Cris, eu sou a Carla Cristina e a nossa aulinha de hoje é essa belíssima capinha de vaso dupla face natalina. Agora vamos lá que eu vou mostrar aqui todos os detalhes. Olha aqui, meus amores, que capinha linda, maravilhosa, com um caimento maravilhoso. Esse joguinho ficou um verdadeiro luxo. Ó, olha aqui o biquinho, encaixa perfeitamente. Professora Carla, minha capinha de vaso é maior. Eu ensino no vídeo como aumentar, então fiquem bem tranquilos. Olha aqui, ó. Olha que lindo esse detalhe aqui, ó. Esse dupla face de uma forma diferente. A parte de trás aqui, ó, da telinha. Olha que lindo que ficou aqui. Que delicadeza, ó. Olha aqui o biquinho. Ó, ficou bem delicadinho, ó. Aquele biquinho que fica assim, ó, em pezinho, ó. Bem certinho todos os detalhes aqui. Vamos lá. Aqui, meus amores, ó, na parte da telinha, eu fico com 39, ó, de diâmetro aqui, ó, na parte da telinha. Eu fico com 39 de diâmetro, certo? Aqui na parte da telinha. Agora, de biquinho a biquinho. Ó. Eu vou ficar, meus amores, ó, com 48, certo? De biquinho a biquinho, ó. Na largura, vamos deixar focar bem aqui, ó. 48, ó. Agora sim. Agora aqui, ó. Lá do último, ó, da pontinha lá até aqui. 50, ó. 54. Olha aqui, meus amores. 54. Ó. 54 aqui, ó, no comprimento. Zero e aqui 54. Ficou com excelente tamanho, tá? Agora, meus amores, vou mostrar novamente aqui a parte da frente, ó. Vamos lá para a nossa lista de materiais. Então, meus amores, vamos lá para a nossa lista de materiais. Eu vou utilizar aqui na minha capinha de vaso Barroco Maxi Color fio 6 da Círculo na cor 36, 35, barroco natural, tá? Fio 6, na cor 0020. E aqui, ó, barroco decore luxo, ó. Já fiz o tapetinho, a capinha de vaso e ainda sobrou. Ó, na cor 305. Isso. Agulha de tapeçaria número 14, agulha soft número 4, agulha soft número 3,5 e uma tesoura para nossos arremates. Todos esses materiais de altíssima qualidade vocês encontram na loja Mega Armarinho. Eu vou deixar o link logo abaixo aqui da descrição do vídeo e vocês vão ser direcionados automaticamente. Agora vamos lá para o nosso passo a passo. Então, meus amores, vamos lá dar início à nossa capinha de vaso dupla face natalina. Eu vou utilizar aqui o Barroco Decore Luxo, certo? Esse fica um pelinho, Barroco Decore Luxo e agulha soft número 4, certo? Mas para melhor visualização dos pontos, eu vou trabalhar aqui com o natural fio 6 e agulha soft número 3,5, para melhor visualização dos pontos, certo? Então vamos lá. Faço aqui minha laçadinha, como de costume, e vou trabalhar aqui o meu cordão de correntinhas. Vou trabalhar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 correntinhas no total. O meu cordão com 15 correntinhas, certo?
certo, ó, bem aqui, ó, bem despertinho aqui, 15 correntinhas. Agora eu laço, eu conto uma, duas, três, na quarta correntinha, ó. Deixa eu tirar aqui o decore luxo e vou aproximar aqui, ó. Já trabalhamos aqui um cordão com 15 correntinhas. Agora eu conto uma, duas, três, eu volto aqui na quarta e faço um pontinho alto. Aquela dica bem importante, o ponto alto na mesma altura pro ponto ficar bem fechadinho. Ó, um ponto alto para cada correntinha de base. Laço aqui na próxima correntinha, um pontinho alto, sempre deixando os pontos altos na mesma altura. Quando chegar aqui no finalzinho, eu volto. Então, meus amores, voltando aqui, eu já trabalhei meus pontos altos. Essas três correntinhas iniciais, ó, uma, duas, três, essas três correntinhas iniciais aqui, faz a vez de um ponto alto. Então, contando aqui que essas três, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 pontos no total. 13 pontos altos, correto? 13 pontos altos. Agora eu faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Vem aqui, ó, no início aqui do cordão de correntinhas, um baixíssimo. Subo três. Uma, duas, três. Três correntinhas. Agora aqui, ó, essas três correntinhas, ó, na direção desse pontinho alto aqui. Agora eu vou fazer aqui no próximo. Bem fácil aqui a nossa dinâmica. Ó, um ponto para cada ponto de base. Laço, e aqui, ó, na mesma direção, um pontinho alto. Ó, aqui já aproveito, ó, vou escondendo o fio, ó, e o acabamento fica perfeito. Eu vou trabalhar assim e quando chegar aqui, eu volto. Prontinho, meus amores, vamos lá. Já trabalhei aqui 12 pontos, ó, sendo um ponto para cada ponto de base, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E aqui, ó, nessa alcinha aqui, ó, de três correntinhas, eu vou trabalhar 12 pontos altos. Então, vamos lá. 12 pontos, ó, ficando dessa forma, 12 pontos altos aqui na lateral, e aqui eu vou trabalhar mais 12 pontos aqui nessa alcinha de três correntinhas. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mandou uma apertadinha aqui, 9, 10, 11, e agora aqui meu último, 12. 12 pontinhos altos, ficando dessa forma, 12 pontos altos. Agora, pegando aqui, ó, não posso pular esse pontinho aqui, ó, pegando aqui só na alcinha de trás. Ó, trabalhei 12, agora eu vou trabalhar aqui nesta lateral, um ponto alto para cada ponto de base. Não posso pular esse pontinho aqui, ó. Um pontinho alto, pegando só na alcinha de trás, ó. Estou trabalhando aqui no natural fio 6 para melhor visualização dos pontos. Vocês vão trabalhar com barroco, decore luxo, certo? Então, aqui eu vou trabalhar um pontinho alto para cada ponto de base. Vamos lá. Bem fácil aqui a dinâmica, então não vou cortar aqui o vídeo. Vou fazer aqui com todos vocês já para ganhar tempo. Vamos lá. Um pontinho alto para cada ponto de base. É bem fácil essa capinha e fica lindíssima. Esse jogo tá maravilhoso. Ó, trabalhei aqui, ó, dessa forma. Cheguei aqui nessa alcinha. Aqui eu vou trabalhar 12 pontinhos altos. 1, 2, 3, 4, 5,
seis, sete, oito, nove, dez, ó, dez, onze, e agora aqui meu último, 12. 12 pontinhos altos no total, ó. Agora eu venho aqui, ó, finalizo na terceira correntinha com o baixíssimo. 12 nessa pontinha, 12 nessa pontinha, certo? Ó, mostrando bem certinho. Finalizei na terceira com o baixíssimo. Agora aqui no próximo pontinho alto, eu tenho as três correntinhas aqui do ladinho. Pegando aqui nas duas alcinhas, ó, um ponto baixo e uma correntinha. Certo? Um ponto baixo e uma correntinha tá fazendo a vez aqui de um ponto alto. Vou para o próximo, pegando aqui na alcinha de trás, ó, um pontinho alto. Vou trabalhar assim e quando chegar aqui, ó, onde eu tenho 12 pontos na pontinha, eu volto. Prontinho, cheguei aqui onde eu tenho 12 pontos altos. No primeiro ponto aqui dos 12, no primeiro aqui dos 12, ó. Na lateral eu fiquei com 2, 4, 6, 8, 10, 11, por enquanto, ó. 2, 4, 6, 8, 10, 11. No primeiro aqui, ó, dos 12, no primeiro pontinho alto, eu vou trabalhar um aumento. Meu aumento são dois pontos altos juntinhos e um sozinho. Novamente, um aumento. O aumento são dois pontos altos juntinhos e eu faço um sozinho. Vamos lá, um aumento. São dois pontos altos juntos e um sozinho. Eu vou ficar com seis aumentos de cada lado, correto? Estou fazendo aqui, a dinâmica é bem fácil. São seis aumentos de cada lado. Um aumento, um ponto alto. Vamos conferir aqui se já tem seis aumentos. Eu fui intercalando. Um, dois, três, ó, bem devagarinho. Um aumento, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis aumentos. Fui intercalando. Um aumento, um pontinho alto, um aumento, um pontinho alto, um aumento. Seis aumentos, correto? Na lateral, eu vou trabalhar um ponto para cada ponto de base. Ó, dessa forma. Quando chegar nessa pontinha, eu volto. Vamos lá, meus amores, chegando aqui, ó. No primeiro pontinho alto aqui, ó, dos 12. No primeiro, eu faço um aumento. O aumento são dois pontos altos juntinhos. Um aumento, ó. Um ponto alto. Novamente aqui meu aumento, são dois pontinhos altos juntos e um sozinho. Meu aumento. Ó, meu aumento são dois pontinhos altos juntos, um sozinho. Vamos lá. É bem fácil aqui a dinâmica, mas eu gosto de mostrar tudo certinho. Dessa forma, não fica dúvidas. Um sozinho. E aqui, ó, meu aumento. Eu fico, meus amores, com seis aumentos. Vamos conferir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis aumentos. Vamos lá. Um aumento. Dois, ó, três, quatro, cinco, seis. Seis aumentos, correto? E aqui, ó, seis aumentos de cada lado. É bem fácil a dinâmica, tá? Não vai ficar dúvidas, é só seguir bem certinho. E aqui eu faço um pontinho alto, e aqui é mais um. Ó, meu sexto aumento, aqui meu último aumento, faço dois, correto? Vou deixar aqui para vocês visualizarem bem. Finalizo aqui, ó, tem meu pontinho baixo na correntinha. Com baixíssimo. Vou para o próximo ponto alto. Ó, finalizei com baixíssimo. Vou para o próximo ponto, pegando aqui nas duas alcinhas. Trabalho um ponto baixo, uma correntinha. Laço, vou para o próximo.
um ponto alto para cada ponto de base, pegando na alcinha de trás. Quando chegar lá no meu primeiro aumento, eu volto. Prontinho, meus amores, vamos lá. Cheguei aqui, ó, no primeiro aumento, no segundo ponto alto do primeiro aumento. Aumento sobre aumento, sempre no segundo ponto. Ó, tenho dois juntinhos no segundo. Aqui eu faço dois juntinhos, dois pontos altos juntinhos, ó. E aqui eu faço um ponto sozinho, no próximo, mais um sozinho. Dois sozinhos, um aumento, dois pontos altos. E agora o meu aumento. São dois pontos altos juntinhos. E faço dois sozinho. Um, dois, ó. Um aumento, dois pontos altos. E agora, meu aumento. Eu vou ficar, meus amores, com seis aumentos de cada lado. Tá? Sempre intercalando. Um aumento, dois pontos altos. Um aumento, dois pontinhos altos. Um aumento, dois pontinhos altos. Seis aumentos desse ladinho, seis aumentos desse. Vou dar uma adiantada e eu falo certinho quantos pontos eu vou ficar aqui, ó, na lateral. Vamos lá? Prontinho, meus amores, vamos lá. Seis aumentos desse ladinho, seis aumentos desse. Vamos conferir, ó. Sempre intercalando um aumento, dois pontinhos altos. Um aumento, dois pontinhos altos. Um aumento, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis aumentos de cada lado. E aqui, ó, meu último aumento, o sexto. Ó, deixa eu colocar assim pra vocês verem, ó. Um, dois, três, quatro, ó, cinco. E aqui meu sexto aumento. Meu último aumento, um, dois, três. E aqui, ó. Finalizo, meus amores, tem um pontinho embaixo na correntinha. Com baixíssimo, faço aqui uma correntinha e eu já posso cortar o fio. Agora, eu vou contar aqui bem certinho com todos vocês a quantidade que eu vou ficar aqui na lateral. Tem meu aumento e aqui meu aumento, ó. Observe, eu vou ficar com 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 nesta lateral e aqui da mesma forma, aumento... Aumento, não conta que o aumento. Vamos lá, eu tenho que ficar com 14. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Bem certinho, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Fiquei com 6 aumentos, 14 pontos nessa lateral, 14 pontos nessa lateral, 6 aumentos. 6 aumentos desse ladinho, 6 desse ladinho. 14 pontos na lateral, 14 pontos altos. 14 pontos altos. Bateu tudo certinho. Foi só uma mostrinha. Eu trabalhei aqui no natural fio 6 para melhor visualização dos pontos e agulha 3,5. Agora aqui, ó, minha base feita com decore luxo. Observem aqui, ó, que os pelinhos não estão muito altos aqui, ó. Aqui é o lado direito que eu trabalhei com barroco decore luxo. Para dar continuidade ao meu trabalho, a minha capinha de vaso, dupla face natalina, eu vou virar para o avesso. O avesso é onde eu tenho os pelinhos mais altos. Observem aqui, ó. Esse é o avesso e os pelinhos ficam mais altos, tá? Ó, e é nesse lado que eu vou trabalhar. Só vou mostrar aqui uma dica bem importante. Deixa eu pegar aqui o meu marcador. Que aí fica mais fácil para todos vocês. Ó, finalizamos aqui. Eu vou começar aqui desse ladinho. Meu último aumento, ó, são seis aqui, ó, e eu vou começar aqui no pontinho alto, depois do aumento. Correto? Ó, tem meu aumento e aqui, ó, nesse primeiro ponto aqui da lateral. Aqui da mesma forma, tá? Agora, vamos lá dar continuidade. Faço aqui minha laçadinha, como de costume. Observem aqui, meus amores, ó. Eu tenho aqui, ó, são dois pontos altos juntinhos aqui, ó. O último aumento, eu vou começar aqui, ó. Deixa eu colocar novamente o marcador, ó. Aqui meu aumento, eu vou começar aqui, exatamente nesse pontinho alto, ó. Tá, ó, meu último aumento, ó. Dois juntinho e eu vou começar aqui. Então, vamos lá.
só para vocês saberem exatamente onde eu estou, correto? Aí dessa forma não fica dúvida. Eu tenho 14 aqui na lateral, no primeiro ponto alto. Já aproveito e vou escondendo aqui, ó. Aqui eu vou trabalhar um ponto baixo, pegando as duas alcinhas, tá? Ó, deixa eu mostrar aqui, as duas alcinhas, correto? Pegando as duas alcinhas. Olha, deixa eu mostrar aqui novamente, ó. Pegando as duas alcinhas do ponto, correto? Aqui eu tô respeitando a pontuação, vou trabalhar um ponto baixo para cada ponto de base. Quando chegar lá no meu primeiro aumento, ó, um pontinho baixo para cada ponto de base. Quando chegar lá no meu primeiro aumento, eu volto. Prontinho, meus amores, vamos lá. Eu já trabalhei aqui meus pontos baixos, tá? Eu cheguei no meu primeiro aumento. Só voltei aqui para mostrar uma dica, ó. Contando aqui, é com essa primeira carreira aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, tá? Ó. Só para vocês saberem exatamente quantas carreiras tem. Contando aqui com essa daqui, a central, uma, duas, três, quatro, certo? Agora vamos lá. Chegando aqui, meus amores, ó. Eu tenho aqui dois pontos altos juntinhos, ó. É sempre no segundo, ó. Um, dois. Eu tenho dois pontos altos aqui, ó. Vou separar para vocês verem, ó. Juntinhos. É sempre no segundo. Aumento sobre aumento. Aqui eu trabalho dois pontinhos baixos. Faço um, dois. Vamos lá. Dois pontinhos baixos. Deixa eu só tirar aqui. Agora sim. Dois, três, ó. E aqui, ó, três pontinhos baixo e agora eu faço dois pontos baixos juntinho. Ó, já tenho um aumento, dois. Vou repetir três pontos baixos. Um, dois, três. E agora faço dois pontos baixos juntinho. O meu terceiro aumento. Ó, e cai sempre no segundo ponto, onde eu tenho dois pontos altos da carreira de base, no segundo, dois juntinhos. Tem aqui, ó, um aumento, dois, três. Vou ficar com seis aumentos desse ladinho, seis aumentos desse ladinho. Vou dar uma adiantada e eu já volto. Prontinho, meus amores, voltando aqui com todos vocês. Eu vou ficar com seis aumentos de cada lado, seis aumentos desse ladinho, seis aumentos desse. Bate tudo certinho, ó. Um aumento, dois. Ó, três, quatro, cinco, seis. Seis aumentos. Sempre intercalando, tá? Ó, um aumento, três pontinhos baixos. Meu aumento. Um, dois, três, o aumento. Ó, aqui meu sexto aumento. E eu já vou finalizar. Seis desse ladinho, seis desse ladinho. Fiz aqui meu último aumento. É só prestar bastante atenção. Meu último aumento, tá? Agora sim, ó. E vou finalizar aqui pegando aqui nas duas alcinhas com um baixíssimo, correto? Meu último aumento e aqui um baixíssimo, onde iniciamos. Pegando aqui nas duas alcinhas no próximo ponto baixo, um ponto baixo e duas correntinhas. Um ponto baixo e duas correntinhas faz a vez de um ponto alto. Eu preciso de quatro. Um, dois, três, quatro. Quatro pontinhos altos. Tiro daqui da agulha, tá, meus amores? Eu tiro aqui, ó. Eu tenho aqui, eu volto no meu primeiro ponto, pego aqui a alcinha, fecho, formando aqui minha pipoquinha de quatro pontos. Faço uma, duas correntinhas de espaço, correto? Vamos lá. Pulo um de base, vou no próximo. Pegando as duas alcinhas, tá? Vou trabalhar quatro. Um ponto alto, um, dois, três, quatro. Quatro pontos altos, meus amores, ó. Tira aqui, ó, introduzo aqui no primeiro ponto alto, vou pegar aqui a alcinha, fecho, finalizei formando minha segunda pipoca. Uma, duas correntinhas. Pulo um de base, vou no próximo. Sempre pulando um de base. Faço quatro. Um, dois, três, quatro.
quatro pontinhos altos, ó. Sempre pulo um de base. Por toda a carreira, eu vou pular sempre um de base. Agora aqui, ó. Quatro pontinhos, tiro ali, ó. Tirei aqui, ó. Vou aqui no primeiro, fecho, formando minha terceira pipoca. Uma, duas correntinhas. Pulo um, repete quatro. É sempre assim por toda a carreira. O que muda aqui, meus amores, que aqui na curvinha, que é onde eu tenho os aumentos, são seis aumentos de cada lado, ao invés de colocar aqui duas correntinhas, para não ficar repuxando, eu coloco três. Combinado? Então, vou dar uma adiantada e eu já volto. Lembrando, aqui onde eu tenho seis aumentos, seis aumentos. Vou trabalhar da mesma forma, porém, aqui onde eu coloco duas correntinhas, eu vou colocar três correntinhas. Por toda a carreira, eu pulo sempre um de base. Vamos lá, então? Prontinho, meus amores, vamos lá. Já trabalhei aqui todas as minhas pipocas. Vou finalizar aqui com todas vocês, ó, pra não ficar dúvida. Encaixa perfeitamente, ó. Eu fico com um total de 42 pontos pipoca. Um, dois, três, 42 no total. Já tomem nota, por favor. 42 pontos pipoca. Finalizo aqui, ó, com baixíssimo, ó. Finalizei aqui, eu tenho essa alcinha, aqui eu já coloco meu marcador, ó, eu finalizei aqui, ó, nesse espacinho, finalizei. Tem uma alcinha, eu coloco meu marcadorzinho aqui, ó. Aí vocês vão contar. Uma alcinha, já coloco o marcador. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Em 13, aqui eu vou fazer dois pontinhos baixos. Ó, aqui, ó, marcadinho. Eu vou ficar com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Na nona, eu marco. Novamente, ó. Tá marcadinho aqui, eu conto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. No nono espacinho aqui, na nona alcinha, eu marco. 13, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Em 13 alcinhas, ó. 13 alcinhas desse ladinho, 13 alcinhas desse ladinho. Na lateral, fico com 8, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8. 8 alcinhas e aqui 8 alcinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito na lateral, oito alcinhas na lateral. 13 na pontinha, 13 na pontinha. Passei toda a dinâmica. Então, aqui, ó, finalizei nesse espacinho um baixo. Na pipoca, meu relevinho, um baixo. Na pipoca, um relevinho. No espacinho, um baixo. Na lateral, é sempre um pontinho baixo. Na pipoca, um relevinho. No espacinho aqui, ó, um baixo. Só um ponto baixo. Novamente aqui na pipoca, o relevinho. No espacinho aqui, ó, um baixo. Lembrando, meus amores, que aqui nas pontinhas, para não ficar repuxando na pipoca, eu coloquei três correntinhas. Três correntinhas aqui e três aqui, certo? Ó, já tem aqui uma repetição, duas, três, quatro, cinco. Na pipoca, meu relevinho. No espacinho, um baixo. Na pipoca, o relevinho. No espacinho, um baixo. Já tem uma repetição, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Por que sete? A oitava fica aqui, ó, antes de finalizar a carreira, tá? Trabalhei sete repetições com um ponto baixo. Agora aqui, ó, vou tirar e já coloco. No relevinho. Ó. Na pipoca, o relevinho. Aqui, dois pontinhos baixos. Um, dois. Já vou deixar marcadinho. Minha primeira repetição com dois pontos baixos. Ó. Minha primeira repetição com dois pontos baixos. Vamos lá. Aqui, na pipoca, o relevinho. Repete dois. Um pontinho baixo. Dois. Minha segunda repetição com dois pontos baixos. Vou fazer novamente. Na pipoca, o relevinho. Vou fazer dois pontos baixos. Um, dois. Na pipoca, o relevinho. Novamente, dois pontos baixos. Um,
dois. Aqui eu vou trabalhar sempre dois pontos baixos. Já tem uma repetição, duas, três, quatro. Fico com 13. 13 repetições com dois pontos baixos. Vou concluir e logo volto. Então, meus amores, vamos lá. Aqui nas pontinhas, 13 repetições com dois pontinhos baixos, ó. 13 repetições com dois pontinhos baixos. 13 repetições com dois pontinhos baixos. Na lateral, 8 repetições com um ponto baixo, ó. Só um pontinho baixo sozinho. Na pipoca, sempre o relevinho. 8 repetições com um ponto baixo. 8 repetições com um ponto baixo. Novamente, na pontinha, 13 com dois pontinhos baixos. 13 com dois pontinhos baixos, certo? Agora aqui, ó, só pra vocês verem como eu fecho. Ó, iniciamos com 7 pontos baixos. 7 repetições, aqui a oitava, ó. Oitava repetição, aqui relevinho, em todas as pipocas eu faço relevinho, finalizo aqui no ponto baixo, com baixíssimo, certo? Agora, observe, finalizei no ponto baixo, com baixíssimo, agora eu vou aqui, ó, no relevo, ó, dessa forma, não faço correntinha, finalizei com baixíssimo, vou aqui no relevinho, trabalho um ponto baixo, duas correntinhas, um ponto baixo e duas correntinhas, faz a vez de um. Tenho um, dois, três, duas correntinhas, dê espaço, repete três. Um, dois, três. Ó, o meu leque, tô aqui no relevo. Pulo dois de base, um, dois, vou no terceiro, no ponto baixo. Um ponto alto. Pulo um, dois, e aqui no relevinho, faço meu leque. Meu leque é composto por três pontos, duas correntinhas, repete três. Um, dois, três. Deixa eu só tirar esse marcadorzinho aqui, só pra não atrapalhar. Leque, pontinho alto, leque, pontinho alto, sempre pulando dois de base, por toda a carreira. Vou mostrar mais uma vez. Eu pulo um, dois, e no terceiro, ó, no pontinho baixo, um ponto alto. Ó, um, dois, e no terceiro, ó, caiu aqui, ó, no relevinho, vou fazer meu leque. Meu leque é composto por três pontos, duas correntinhas, repete três. Sempre pulando dois de base por toda a carreira. Ó, pulo. Observem, ó. Estou aqui no relevinho, pulo um, dois, no relevinho, meu pontinho alto. Pulo um, dois, no relevinho, repete três. O leque com três pontos. Ó. Gosto de mostrar, mas é bem fácil a dinâmica. Três, duas correntinhas, repete três. Eu vou trabalhar essa dinâmica, é bem fácil, por toda a carreira da minha capinha. Leque, pontinho alto, leque, pontinho alto, pulando sempre dois de base. Quando chegar aqui, eu volto. Prontinho, meus amores, eu vou ficar com um total de 18 leques, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18. Já vou mostrar como eu finalizo aqui. 18 leques no total. Aqui, meus amores, ó, pra fechar perfeitamente, ó, meu último, 18 leques, eu pulo um, dois, três, eu vou aqui no quarto, ó. Um, dois, três, eu vou aqui no quarto, nesse lequezinho aqui, desculpa, nesse relevinho. Só aqui no finalzinho que eu pulei três, ó. Um, dois, três, fui aqui no relevinho. Finaliza aqui, ó, a segunda correntinha com baixíssimo. 18 leques no total, ó. Fica perfeito aqui a minha base, correto? 18 leques no total, encaixa tudo certinho. Agora aqui, ó. Dessa forma aqui, eu vou voltar aqui, ó, no ponto alto. Criei aqui um relevinho, vou mostrar novamente, ó. Finalizei aqui, ó, e agora eu vou voltar aqui, ó, não laço aqui o fio, ó. Fico com duas alcinhas, tiro.
criei aqui um relevinho. Ó, agora aqui, meus amores, ó, tem meu primeiro, meu segundo, aqui no terceiro eu vou trabalhar um relevinho, certo? Ó, meu relevinho. Agora eu subo três correntinhas, volto nas duas alcinhas, um baixo, formando meu picô. Agora eu vou trabalhar aqui no espacinho, ó, de duas correntinhas, um pontinho alto, subo três. Volto nas duas alcinhas, um baixo, mais um relevo, novamente um ponto alto, subo três. Volto aqui nas duas alcinhas, ó, um baixo, formando um relevo, novamente um ponto alto. No espacinho de duas correntinhas, meus amores, ó, nesse espacinho aqui de duas correntinhas, eu fico sempre com três pontos, para facilitar, correto? Três pontos altos. Subo três, volto aqui nas duas alcinhas, um baixo. Já tenho quatro picôs. Um, dois, três, quatro. Ó, um, dois, três, quatro. Laço e aqui nesse primeiro ponto, o relevinho. Ó. Ficando dessa forma aqui, meus amores, ó. Relevo, três pontos, relevinho. Quatro picôs. Um, dois, três, quatro. Entre uma junção e outra, ó. Observem aqui, eu não passo aqui no fio. No pontinho alto, ó, fico com duas, eu tiro o relevinho. Vou mostrar novamente. Ó, a junção aqui, ó. Eu venho aqui no ponto alto, fico com duas alcinhas aqui, ó, tiro. Agora, eu laço, pulo primeiro, segundo, no terceiro, vou fazer um relevo. Dessa forma, subo três. Volto nas duas alcinhas, um baixo, formando meu picô. Aquela dica bem importante, meus amores. Nesse espacinho aqui, ó, de duas correntinhas, eu trabalho três pontos, correto? Vou fazer meu primeiro. Um ponto alto, subo três. Volto nas duas alcinhas aqui, ó. Já tenho um, vou fazer meu segundo. Subo três. Volto nas duas alcinhas, vou fazer meu terceiro. Subo três. Eu sempre fico com três pontos aqui nesse espacinho de duas correntinhas. É uma dica bem importante, tá? Subo três, volto aqui nas duas alcinhas, um baixo. Já tenho quatro picôs. Um, dois, três, quatro. Laço. E agora aqui no primeiro ponto, eu vou trabalhar um relevo. Ficando, meus amores, dessa forma. Olha que graça. Um relevo, picôzinho, ó. Relevo, três pontos, relevo. Quatro picôs. Entro na junção aqui, ó, de um lequezinho e outro, ó. Eu venho aqui no pontinho alto e tiro meu relevinho, tá? Eu vou repetir essa dinâmica por toda a carreira e logo volto. Prontinho, meus amores, já trabalhei aqui por toda a carreira, ó. Olha que delicadinha que ficou aqui minha capinha, ó. Bem certinha a pontuação, ó, tudo certinho. Vamos deixar focar bem agora sim, ó. Todos os detalhes da nossa lindíssima base da capinha. Agora aqui, meus amores, ó. Trabalhei, ó, um relevinho, três pontos, relevinho, quatro picôs. Um, dois, três, quatro. Vamos finalizar aqui a nossa carreira, certo? Ó, deixa eu só colocar aqui, isso, agora... Sim, para vocês visualizarem exatamente aqui. Agora vamos lá. Eu vou finalizar aqui, ó. Aqui o relevinho. Ó. Vou finalizar aqui, ó. Observe onde eu tenho o relevinho, pegando aqui nas duas alcinhas, ó. Do relevinho que iniciamos, ó. Pegando aqui nas duas alcinhas e um baixíssimo. Finalizei a carreira. Tá? Ó, com baixíssimo. Faço aqui duas correntinhas, uma, duas. Por que duas correntinhas? Ó, vou repetir novamente. Uma, duas. Pra dar altura aqui, ó. Agora, duas correntinhas. Observem aqui, ó. Nesta carreira que eu trabalhei aqui, ó. Ponto alto, leque. Ponto alto, leque. Nessa primeira carreira aqui, ó. Eu faço assim, automaticamente, eu estou nessa direção aqui, ó.
Ó, eu já prendi aqui no pontinho alto. Nesse pontinho alto, pegando nas duas alcinhas, ó. Coloquei meu marcador. Novamente, ó, tem o leque nesse pontinho alto dessa primeira carreira aqui depois da pipoca, ó. Eu faço assim, automaticamente aparece aqui, ó, as duas alcinhas aqui do ponto alto da carreira de base, ó, dessa carreira aqui, ó. Novamente, ó, só para vocês não ficarem com dúvidas, ó. Meu leque aqui o pontinho alto, eu faço assim, eu dobro aqui, ó, e automaticamente já aparece aqui, ó, as duas alcinhas do pontinho alto. Vou mostrar mais uma vez. Eu tenho aqui meu leque, meu pontinho alto. Aqui atrás, ó, quando eu faço assim, ó, dobro, já aparece aqui automaticamente as duas alcinhas aqui, ó, do ponto alto, ó. Olha, para vocês verem exatamente onde eu estou. Nesta carreira aqui, ó, no pontinho alto, eu faço assim, automaticamente já aparece, ó. Correta aqui o pontinho alto. É só colocar aqui os marcadores, ó. Então, vamos lá. Da mesma forma que foi feita no tapetinho, é só repetição. Aqui, ó, nas duas alcinhas, ó, eu pego aqui, ó, e eu vou trabalhar aqui com, ó, um baixíssimo. Faço uma correntinha, volto aqui nas duas alcinhas, um pontinho baixo, para me saber exatamente onde eu vou fechar aqui. Faço cinco correntinhas, não aperto. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco correntinhas bem soltinhas. Vem aqui, ó, ó, no pontinho, nesse ponto alto aqui, pegando nas duas alcinhas, um baixo. Faço cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Estou trabalhando aqui bem soltinhas as correntinhas. Se houver necessidade, pode colocar seis, tá? Aqui. Ó, no ponto alto, um baixo. Faço cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vem aqui, ó. Um baixo. Ó, já tem aqui três alcinhas de cinco correntinhas. Aqui na viradinha, só para não ficar repuxando, eu vou colocar seis, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E aqui, um baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E aqui, ó, um baixo. Ficando, ó, dessa forma. Vamos trabalhar assim e logo volto. Prontinho, meus amores. Já trabalhei aqui minhas alcinhas. Pode trabalhar, meus amores, seis correntinhas, tá? Seis correntinhas por toda a carreira, que fica bem certinho. Aqui, ó, eu vou finalizar só para vocês verem, ó. Vamos ficar com um total de 18 alcinhas, tá? 18 alcinhas com 6 correntinhas, ó. Finalizo aqui com baixíssimo. Faço uma correntinha e já posso cortar o fio. 18 alcinhas. Observe, eu finalizei aqui. Eu vou marcar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Pulo duas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. E aqui eu tenho duas. Duas nessa lateral, duas nessa lateral. Sete alcinhas, sete alcinhas, correto? Agora vamos lá. Vamos distribuir aqui, ó. Fazer aqui minha laçadinha, como de costume. Vou repetir novamente. Na lateral, duas alcinhas, duas alcinhas. Na pontinha aqui, ó. Sete, sete, correto? Então vamos lá. Eu já vou aproveitando aqui, vou escondendo o fio, ó. Aqui. Eu vou trabalhar cinco pontinhos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco pontinhos baixos, ficando dessa forma. Agora aqui, meus amores, no relevinho, ó, no relevinho, ó, deixa eu aproximar aqui a câmera, que aí vai facilitar para todos vocês, ó. Nesse relevinho aqui, pegando as duas alcinhas de trás, ó. E no pontinho baixo, eu fico com quatro alcinhas aqui, ó. Duas do relevinho e uma do pontinho baixo. E aqui eu faço um ponto baixo. Vou repetir cinco pontos baixos. Um, dois, três, vamos lá.
4, 5. 5 pontinhos baixos. Eu vou tirar aqui, ó, só pra não atrapalhar aqui a visualização. 5 pontos baixos. Em duas alcinhas, eu vou trabalhar 5 pontinhos baixos. Aqui repete ponto baixo, mais 5, tá? Em duas alcinhas, desse ladinho, nesta lateral, e duas nessa lateral. Nas demais, vai aumentar um pouquinho. Ó, 5, pontinho baixo, repete 5, ó. Agora aqui, ó, no relevinho, pegando aqui nas duas alcinhas e no pontinho baixo. Um ponto baixo. É sempre dessa forma a junção, tá? Agora aqui vai mudar um pouquinho a dinâmica. Eu vou trabalhar 6 pontinhos baixos e não 5. Agora eu faço 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pontinhos baixos, correto? No relevinho e no pontinho baixo, meus amores, ó, fico com 4 alcinhas aqui, agora eu faço um ponto baixo. Minha primeira alcinha com 6 pontinhos baixos, eu vou fazer mais uma vez. A minha primeira com 6. Fico com 2 com 5, agora que minha primeira com 6. Eu vou ficar, ó, deixa eu mostrar aqui. Com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 alcinhas com 6 pontinhos baixos, tá? E aqui eu não posso esquecer. Ó, vamos lá. Um pontinho. 2, 3, 4, 5. E aqui, ó, o meu sexto. 6 pontos baixos, correto? Agora aqui, ó, no relevinho, ó. Pegando aqui nas duas alcinhas de trás do relevinho, ó, esse relevinho aqui. Pegando aqui as duas alcinhas de trás e no pontinho baixo. Um baixo. Repete 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Novamente, meus amores, só pra não ficar dúvida, ó. No relevinho, pegando aqui as duas alcinhas de trás... E no pontinho baixo. Um baixo. Essa vai ser a minha dinâmica, tá? 7 alcinhas com 6 pontos baixos. Na lateral, 5, 5, 5, 5. Correto? 2 alcinhas com 5, 2 alcinhas com 5. Por toda a carreira, no relevinho e no ponto baixo, repete ponto baixo. Eu vou dar uma adiantada aqui e logo volto. Prontinho, meus amores, vamos lá. Duas alcinhas com 5 na lateral, 2 alcinhas com 5, 7 alcinhas com 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 alcinhas com 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Certo? Lembrando que, ó, a transição aqui dos meus pontos baixos, no relevinho no ponto baixo, eu respeito o pontinho baixo por toda a carreira, tá, meus amores? Então, vamos lá. 7 alcinhas com 6, 7 alcinhas com 6. 2 alcinhas com 5, 2 alcinhas com 5, correto? Agora, uma dica bem importante. Estou aqui na minha primeira alcinha com 5. Exatamente aqui, ó, na mesma direção, eu vou marcar aqui, meus amores, ó. Na mesma direção, porque aqui vai ter uma diferença e aqui. No primeiro vezinho eu pulo 3 e nessa mesma direção eu pulo 3. Nos demais espacinhos, sempre pulando 2 de base já pra facilitar a minha dinâmica e bate tudo certinho. Combinado? Então, vamos lá. Vou finalizar aqui, eu vou desmanchar um pouquinho, vou mostrar, ó, aquela dica bem importante, ó, no relevinho, pegando aqui nas duas alcinhas. Ó, no relevinho, isso, ó, no relevinho, no pontinho baixo, ó, eu faço um ponto baixo, eu não posso esquecer, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, e aqui, ó, meu pontinho baixo. Finaliza aqui onde iniciamos, ó, com um baixíssimo.
Subo 5, 1, 2, 3, 4, 5. Por que 5? 3 correntinhas faz a vez de um ponto alto e 2 correntinhas de espaço. Volto no mesmo, um pontinho alto. O meu primeiro vezinho. Aqui agora que é, ó, um grande detalhe. Aqui nesse primeiro espacinho eu vou pular 3. Aqui nesta alcinha e nessa aqui, ó. Combinado, ó. Na mesma direção, só pra bater tudo perfeitamente. Então, aqui, meus amores, ó, eu pulo. 1, 2, 3, vou no quarto. Vamos lá, pulo. 1, 2, 3, eu vou no quarto. Um ponto alto, 2 correntinhas, um pontinho alto. O meu vezinho, pulei 3. E aqui, nesse mesmo espacinho, na mesma direção, eu vou pular 3. Nessa alcinha aqui, certo? Agora, meus amores, eu vou tirar aqui minhas marcações, tá? Já para facilitar. E eu vou trabalhar, meus amores, por toda a carreira, pulando 2 de base. Só aqui que eu pulo 3. Em apenas um espacinho desse ladinho, um espacinho desse ladinho, certo? Então, vamos lá. 1, 2, no terceiro, um ponto alto, 2 correntinhas, um pontinho alto. Novamente. 1, 2, vou no terceiro. Um ponto, 2 correntinhas, um pontinho alto. Vou mostrar mais uma vez. Pulo 1, 2, no terceiro, introduzo. Faço um ponto, 2 correntinhas, um pontinho alto. Eu vou trabalhar essa dinâmica por toda a carreira. Lembrando que nesse primeiro espacinho eu pulei 3 e na mesma direção aqui eu vou pular em apenas um espacinho 3 de base. Vou concluir e logo volto. Prontinho, voltei aqui para não ficar dúvidas, ó. Só nesse primeiro espacinho que eu pulei 3, vim caminhando, pulando sempre 2 de base. Agora aqui, meus amores, onde eu tenho aqui minha marcação. Aqui, ó, só vou tirar aqui. Até aqui eu pulei 2 de base. Agora aqui em um único espacinho eu vou pular 3. Olha, meus amores, 1, 2, 3, eu vou aqui no quarto. Um pontinho alto, 2 correntinhas, um pontinho alto. Só pra ficar tudo certinho, exatamente, tá? Esse ladinho do outro. Pulei 3, ó. 1, 2, 3. Só aqui. Aqui e aqui. Um espacinho de cada lado. Agora, aqui é bem fácil. Vou continuar. Ó, pulo 1, 2, vou no terceiro. Meu vezinho, pulando 2 de base. Pulo 1, 2, vou no meu terceiro. Um ponto, 2 correntinhas, um pontinho alto. Agora, eu vou trabalhar o meu vezinho até o final da carreira, pulando 2 de base. Vamos lá? Prontinho, meus amores, voltando aqui com todos vocês. Vamos lá, vamos finalizar aqui mais uma carreira. Mas não podemos esquecer que aqui, ó, em um único espacinho, eu pulei 3. E aqui na mesma direção, pulei 3, tá? Um espacinho, 2. Agora, aqui, ó, nos demais, foram sempre 2 de base. Aqui, ó, fecha perfeitamente. Observem aqui, ó, pulando 2, 1, 2, pulando 1, 2, eu finalizo aqui na terceira correntinha. 1, 2, na terceira, com baixíssimo, faço uma correntinha, não corto o fio, deixo reservado. Vou tirar aqui o meu marcadorzinho. Ó, e já vamos para a próxima carreira, que vamos trabalhar em vermelho. Já tomem nota, por favor. Vou ficar com um total de 40 vezinhos. 1, 2, 3, 40 no total. 40 vezinhos. Agora aqui, ó. Vou iniciar aqui, ó. Nesse espacinho eu faço. Ó, uma correntinha, 2. 2 correntinhas faz a vez no meio ponto. Vou fazer aqui mais um. Tiro tudo. 2 correntinhas, 2 meios pontos, 2 correntinhas de espaço. Vamos lá. Ó, tiro tudo aqui o meio ponto, tô aproveitando e escondendo aqui o fio. E aqui, ó, novamente o meio ponto. 2 correntinhas. Vamos lá. Aqui eu trabalho 2 meios pontos. 2. Ó, 2 meios pontos. Aqui, meus amores, já posso tirar aqui esse excesso. Ó, esse pouquinho aqui que ficou. E vamos dar continuidade.
duas correntinhas de espaço. E aqui no vizinho, um meio ponto, o meu segundo. Duas correntinhas, aqui eu faço, ó, tiro tudo, um meio ponto, o meu segundo. Eu vou trabalhar assim por toda a carreira e logo volto. Prontinho, meus amores, vamos lá. Chegando aqui, ó, vou trabalhar uma, duas correntinhas e aqui, ó, na segunda correntinha, finalizo com baixíssimo, faço uma correntinha, não corto o fio, já deixo ele aqui reservado. Agora, vamos voltar a trabalhar aqui, ó, no cru. Eu deixo ele sempre aqui para a parte da frente. Já vou desmanchar essa correntinha, ó. Aqui, ó. Agora, eu vou introduzir aqui, ó, nesse espacinho, ó, entre um vizinho e outro. E vou trabalhar um ponto baixo. Esse pontinho baixo faz a vez de uma correntinha. Uma, duas, três, quatro, cinco. Esse pontinho baixo faz a vez de uma correntinha. Fiquei com cinco. Laço, volto aqui, ó, faço o meu pontinho alto. O meu vizinho, correto? Agora aqui, ó. Ó, já deixo esse fiozinho aqui para a parte de trás, ó, em vermelho. Aqui nesse espacinho, ó, entre um vizinho e outro, ó. Esse aqui eu já posso tirar. Prontinho. Agora, vamos lá. Entre um vizinho e outro, ó, fiozinho tá aqui, ó. Deixo ele reservado, correto? Agora, eu vou aqui, ó, bem aqui, ó. Fazendo a união das duas carreiras, tá, meus amores? Um ponto, duas correntinhas, ó, um pontinho alto. O meu vizinho. Correto? Vamos lá. Ó, entre um vizinho e outro aqui no meio. Fazendo a união das duas carreiras, um ponto, duas correntinhas, um pontinho alto. Novamente, ó. Um ponto alto. Duas correntinhas, um pontinho alto. Fazendo a união das duas carreiras, ó. Ficando dessa forma. Vou trabalhar assim, meus amores, e eu já volto. Prontinho, meus amores, vamos finalizar aqui nossa carreira com o vizinho, ó. Meus vizinhos, fica tudo certinho, ó. Aqui o ponto baixo faz a vez de uma correntinha. Uma, duas, eu vou na terceira, um baixíssimo, uma correntinha, não corta o fio, deixa reservado. Agora, vamos voltar a trabalhar aqui no maxi vermelho. Deixa esse fiozinho aqui para a parte da frente, ó. E agora, aqui, ó. Observem aqui. Fiz uma correntinha, tá? Para dar altura. Eu vou laçar, ó, dessa forma aqui. E agora, meus amores, eu vou aqui, ó. Exatamente aqui, ó. Ó, eu vou aqui, ó. Dessa forma aqui, ó. E tiro tudo, um meio ponto. Uma, duas correntinhas, aqui eu faço dois meios pontos. Dois meios pontos eu tiro tudo, ó. Duas correntinhas. Aqui no vizinho, faço um meio ponto. O meu segundo, duas correntinhas, ó. E novamente aqui, ó, um meio ponto. Meu segundo, e faço duas correntinhas de espaço. Aqui, para finalizar a carreira, eu faço um meio ponto e finalizo aqui onde iniciamos. Eu faço a finalização aqui com todos vocês. Vamos lá? Então, meus amores, vamos finalizar aqui nossa carreira e dar continuidade. Vou desmanchar aqui, ó. Faço aqui duas correntinhas, ó, bem aqui de pertinho, ó. Deixa eu aproximar, isso. Duas correntinhas, aqui eu vou fazer mais um meio ponto eu tiro tudo, dessa forma. Agora aqui, ó, tem meio ponto, pegando aqui nas duas alcinhas aqui, ó, faço um baixíssimo, uma correntinha, não corto o fio, deixo reservado. Agora, eu vou voltar a trabalhar aqui com fio cru. Ó, vamos lá. Fiz aqui uma correntinha, eu vou desmanchar, ó. Dessa forma, agora aqui, fazendo a união das duas partes, ó. Eu introduzo aqui, ó. Ó, não aperto aqui. Introduzo, ó, e faço um pontinho baixo. Esse pontinho baixo faz a vez de uma correntinha. Uma, duas, três, quatro, cinco.
laço, vou aqui, faço um ponto alto. O meu vezinho. Agora, vamos lá, já vamos deixar tudo marcadinho. Olha o meu vezinho aqui, ó. Observe onde eu trabalhei meu vezinho. Ó, nesse espacinho aqui anterior, já coloco o marcadorzinho. Ó, meu marcador. Pulo. Uma, duas, três, na quarta alcinha. Uma, duas, três, na quarta alcinha. Uma, duas, três, na quarta alcinha. Certo, ó. Bem certinho aqui, ó. Bem certinho, ó. Correto? Então, vamos lá. Marquei aqui, ó. Estamos aqui no vezinho. Na alcinha anterior aqui, ó. Minha marcação. Uma, duas, três. Minha marcação. Uma, duas, três. Minha marcação. Uma, duas, três. Minha marcação. Quatro aumentos. Ó, um, dois, três, quatro. Quatro aumentos bem certinho. Um, dois, três, quatro. Certo? Agora, aqui na lateral. Um vezinho, ó. Dois, ó. Meu vezinho aqui, ó. Um espacinho, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. No oitavo, eu marco. Novamente, estou aqui no vezinho. Vou contar como se fosse um espacinho, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. No oitavo espacinho de duas correntinhas, já marca. Marco aqui, ó, no oitavo espacinho. Um, dois, três, marco novamente. Uma, duas, três, alcinha na quarta eu marco. Uma, duas, três, na quarta eu marco. Quatro aumentos desse ladinho. Ó, da mesma forma. Um, dois, três, quatro. Quatro aumentos desse ladinho. Quatro aumentos desse ladinho. Lembrando, ó, minha marcação, pulo três. Um, dois, três. Já faço outra marcação. Eu vou ficar com quatro aumentos desse ladinho. E quatro aumentos desse ladinho. Na lateral. Um espacinho, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Na lateral. Um, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Tudo certinho. Sete na lateral. Sete na lateral. Quatro aumentos. Quatro aumentos. Passei toda a dinâmica, correto? Agora, vamos lá. Vou continuar trabalhando aqui, ó. O vermelho está reservado. Vou continuar trabalhando aqui o meu vezinho. Fazendo a união, tá? Das duas, ó. Aqui eu faço. Um ponto alto, ó. Duas correntinhas. Um pontinho alto. Meu vezinho. Correto? Vamos lá. Entre um vezinho e outro. Um pontinho alto, duas correntinhas, meu pontinho alto. Ó, três. Vamos lá. Vou fazer mais uma aqui. Um pontinho alto, duas correntinhas, faço mais um. Já tenho quatro. Um, dois, três, quatro. Eu vou fazer aqui, ó, mais três, totalizando sete vezinhos e eu já volto. Vamos lá, meus amores, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete vezinhos. Aqui eu tenho minha primeira marcação, meu primeiro aumento. Vamos lá. Olha o meu aumento como eu faço, fazendo sempre a união das duas carreiras, tá? Um pontinho alto, duas correntinhas, um pontinho alto. Duas correntinhas, um pontinho alto. Meu primeiro aumento. Eu fico com quatro de cada lado. Já vou deixar bem marcadinho aqui. Só pra não ficar dúvida. Meu primeiro aumento. Agora, eu faço três vezinhos, tá? Ó. Um ponto alto, duas correntinhas, um pontinho alto. Observem, ó. Aqui, ó, fazendo a união, ó, das duas carreiras. Um ponto alto, duas correntinhas, um pontinho alto. Ó, já tenho dois, falta um. Um pontinho alto, duas correntinhas, um pontinho alto. Ó, um aumento, três vezinhas. Vou fazer meu aumento novamente. Aqui, ó, deixa eu ver se tá focando bem, ó. Eu faço um pontinho alto,
duas correntinhas, um pontinho alto, duas correntinhas, repete o meu ponto alto, o meu segundo aumento. Deixa eu colocar meu marcador. Olha, meus amores, um aumento, três vezinhos, um aumento, três vezinhos. Vou ficar com quatro aumentos desse ladinho, quatro aumentos desse ladinho, combinado na lateral, sete vezinhos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou concluir e logo volto. Prontinho, meus amores, vamos lá. Na lateral, eu fico com sete vezinhos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Um aumento, três vezinhos, um, dois, três. Meu segundo aumento, um, dois, três. Meu terceiro, um, dois, três. Meu quarto aumento. Na lateral, sete vezinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Meu aumento, três vezinhos. Um, dois, três, meu segundo aumento. Um, dois, três, meu terceiro. Um, dois, três, o meu quarto. Quatro aumentos desse ladinho, quatro aumentos desse. E olha, olha aqui o caimento. Maravilhoso. Ó, tudo certinho. Agora, vamos lá, meus amores, ó. Quatro aumentos desse ladinho, quatro aumentos desse. Na lateral, sete vezinhos. E sete vezinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Correto? Agora, vamos lá. Fiz aqui meu último aumento. São quatro de cada lado, ó. Sempre intercalando. O aumento, três vezinhos, o aumento. Conto o pontinho baixo como uma correntinha, uma, duas. Na terceira, eu faço um baixíssimo, uma correntinha, não corto o fio, deixo reservado, certo? Vamos voltar a trabalhar aqui no maxi. Já deixei uma correntinha para dar altura. Laço aqui, eu volto aqui dentro do vizinho. E vou trabalhar aqui, meus amores, um meio ponto. Meio ponto, eu tiro tudo. Não aperta aqui muito, ó, para passar fácil. Um meio ponto. Correto? Uma, duas correntinhas. Dentro do vizinho, um meio ponto, duas correntinhas. Vamos lá, dentro do vizinho, um meio ponto, o meu segundo. Meio ponto, eu tiro tudo. Duas correntinhas. Ó, deixa eu aproximar aqui bem. Aqui, meus amores, olha o meio ponto como eu faço. Tiro tudo. Tiro tudo, duas correntinhas. Eu vou trabalhar assim por toda a carreira, tá, meus amores? É bem fácil aqui a dinâmica. E quando chegar aqui, eu faço um meio ponto e finalizo. Mas eu sempre faço a finalização com todos vocês. Quando eu chegar nesse primeiro aumento aqui, eu mostro. É da mesma forma, dois meios pontos, duas correntinhas, repete dois meios pontos. Logo volto. Prontinho, chegando aqui, meus amores, ó, no meu primeiro aumento, só pra não ficar dúvida, um meio ponto. Um meio ponto, duas correntinhas, repete aqui, ó, dois meios pontos, certo? Duas correntinhas, dentro do vizinho, dois meios pontos. Essa dinâmica por toda a carreira. Vamos lá? Vamos lá, meus amores, aqui, ó. Colocar o fiozinho cru para a parte da frente. E aqui, ó, eu faço uma... duas correntinhas, um meio ponto, ó, e finalizo aqui, ó, com um baixíssimo. Faço aqui uma correntinha. Agora, vamos lá, vamos voltar a trabalhar aqui, ó, com fio cru. Já finalizei. Agora, aqui, ó, vou desmanchar essa correntinha e vou fazer aqui a união das duas partes, ó. Fica tudo certinho. Então, aqui, introduzo um pontinho baixo. Um ponto baixo tá fazendo a vez aqui de uma correntinha. Uma, duas, três, quatro, cinco. Laço, volto aqui, um pontinho alto. Meu vizinho, correto? Agora, entre um vizinho e outro, olha, meus amores, ó. Entre um vizinho e outro, eu faço um ponto alto... duas correntinhas, um pontinho alto. Ó. Novamente. Um ponto alto, duas correntinhas, um pontinho alto. Eu vou trabalhar essa dinâmica por
toda a carreira da minha capinha. E quando chegar no meu primeiro aumento, ó, eu volto com todos vocês. Quando chegar aqui, onde eu tenho 3 pontos. Vamos lá, então. Prontinho, ó. Voltando aqui com todos vocês. Cheguei aqui onde eu tenho 3 pontos, ó. Aqui, meus amores, já no primeiro, no segundo, eu vou fazer um vezinho, ó. Ó, pegando aqui as 2 carreiras, 1 ponto alto, 2 correntinhas, 1 pontinho alto. E aqui, ó, entre um vezinho e outro, ó, entre um vezinho e outro, meu vezinho. 2 correntinhas, 1 pontinho alto. Olha, meus amores, como vai ficar aqui, ó. Em todos os aumentos é feito dessa forma, no segundo, crio um vezinho, tá? Vou trabalhar assim e logo volto. Prontinho, meus amores, vamos lá. Olha que linda que ficou aqui a minha capinha, olha. Que acabamento, ó, perfeito, o caimento, maravilhoso. Lembrando que aqui, ó, quando eu tenho o aumento, no segundo ponto, fica o vezinho, ó. Deixa eu mostrar aqui bem de pertinho, ó. Observem aqui, ó. Tudo certinho, ó. Novamente aqui, ó. Certo, agora vamos lá. Eu vou parar por aqui na minha capinha. Atingi o tamanho e a largura desejada. Certo? Como eu sempre faço aqui, como de costume no nosso cantinho. Professora Carla, eu tenho ponto apertado. Eu gostaria de fazer minha capinha de vaso maior. Posso? Com certeza, já vou dar algumas dicas. É só continuar trabalhando agora. Tem essa correntinha aqui. Seguir aqui, ó, nesse vezinho, fazendo meu primeiro meio ponto. 2 correntinhas, segue fazendo a mesma sequência e depois uma carreira de meio ponto e por último uma de vezinho. E já vai aumentar a capinha, tanto no comprimento como na largura, certo? Mas eu vou ficando por aqui, ó. Fiz aqui uma correntinha e eu já vou cortar aqui o fio. Vamos finalizar essa carreira que estamos trabalhando. Aqui no vermelho eu já vou parar. Faço meu arremate como de costume. Agora aqui no cru, eu vou finalizar aqui com todos vocês. Ó. Meu vezinho. No aumento fica dessa forma. Ó. Correto? No aumento fica dessa forma. Um ponto baixo faz a vez de uma correntinha. 1, 2, na minha terceira. Um baixíssimo, ó, e agora vamos lá para o nosso maravilhoso bico, correto? Professora Carla, quantos vezinhos eu fico aqui nesta carreira? 48 vezinhos, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 48, ó, iniciando aqui, ó, 1, 2, 3, tomem nota, por favor, 48 vezinhos no total, correto? 48 no total. Agora, vamos lá para o nosso maravilhoso bico. Bem fácil também. Vou caminhar com o baixíssimo, subo 3 correntinhas. 3 correntinhas faz a vez aqui de um ponto alto, eu preciso de 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, vamos lá. 7, e agora aqui meu último. 8. Por que 8? Porque essas 3 correntinhas iniciais faz a vez de 1, 2, 4, 6, 8. 8 pontos, correto? E aqui, um baixo. 4 correntinhas. 1, 2, 3, 4. No vezinho, um baixo. 8 pontos e uma alcinha de 4 correntinhas. Laço, vou repetir 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pontinhos altos, meus amores. Agora eu faço. Só um minutinho. 8 pontos.
8 pontos altos. E aqui no vizinho, um baixo. Faço 4. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Vou aqui, um baixo. Laço, repete 8. Essa vai ser a minha dinâmica. 8 pontos altos, uma alcinha de 4 correntinhas. 8 pontos altos, uma alcinha de 4 correntinhas. Vou trabalhar assim por toda a carreira e logo volto. Então, meus amores, voltando aqui com todos vocês, já vou aproveitar a oportunidade, já vou dar algumas dicas que eu sei que é muito importante para todos vocês. Vamos lá. Aqui na minha capinha, professora Carla, há possibilidade de eu aumentar? Sim, meus amores, com certeza. Como eu faço? Vamos lá. É só trabalhar mais uma carreirinha de meio ponto e mais uma de vezinho. Adicionar mais duas carreiras, sendo uma de meio ponto e uma de vezinho. Combinado? Aqui na minha capinha, eu fiquei apenas com 3 carreiras com meio ponto. Uma carreirinha, 2, 3. No vermelho, 1, 2, 3. Certo? Só para vocês saberem exatamente como eu trabalhei aqui. Eu quero fazer minha capinha maior, professora Carla. Ótimo. Como eu faço? É só adicionar uma carreirinha de meio ponto e uma de vezinho. Certo? Essa dinâmica. Meio ponto e mais uma de vezinho. E já distribui aqui o bico. Encaixa tudo perfeitamente. Correto? Agora vamos lá. Aqui eu fiquei com um bico. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 bicos no total, encaixa perfeitamente. Então, vou mostrar aqui. 16 bicos. Ó, 4 correntinhas, um pontinho baixo. E aqui na terceira, um baixíssimo, certo? Eu já aproveitei, já deixei algumas dicas que eu sei que é muito importante. Mas quem já tá acostumado aqui com o tamanho padrão que eu uso aqui no nosso cantinho, segue a videoaula e vai ficar tudo perfeito, correto? A capinha vai ficar perfeita. Então, vamos lá. Agora aqui, vamos dar continuidade ao nosso bico. Faço 4 correntinhas, 1, 2, 3, 4. 4 correntinhas, por que 4? 3 faz a vez de um ponto alto e uma de espaço. No segundo, pegando na alcinha de trás, um pontinho alto, uma correntinha. No próximo, um pontinho alto, uma correntinha. Aqui eu estou trabalhando um ponto alto para cada ponto de base, uma correntinha de espaço, pegando na alcinha de trás, numa alcinha somente. Certo? Ó. Um pontinho alto, uma correntinha, meu pontinho alto. Eu vou ficar com 8 pontos altos separados por uma correntinha de espaço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui, um baixo. 8 pontos separados por uma correntinha. Vamos lá, vou repetir aqui a minha dinâmica. Um ponto, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. Pegando só, meus amores, na alcinha de trás, numa alcinha somente, correto? Numa alcinha somente, fica tudo certinho. Esse joguinho está ficando maravilhoso. Ó, 2, 4, 6, 8. 8 pontos altos separados por uma correntinha. E aqui, um baixo. Segue a dinâmica. Eu vou trabalhar assim por toda a carreira e logo volto. Prontinho, meus amores, finalizei aqui a minha carreira. Vou mostrar aqui, ó. Observem. Ó. 8 pontos separados por uma correntinha entre um bico e outro. Um pontinho baixo, ó. E aqui, ó, 1, 2 na terceira correntinha, um baixíssimo. Finalizei. Ficando dessa forma, fica tudo bem certinho, correto? Agora eu faço 1, 2, 3 correntinhas. 3 correntinhas. Agora, meus amores, vamos começar a trabalhar a nossa telinha. E depois, vamos fazer o picôzinho, só pra não cortar aqui o fio. 3 correntinhas, eu vou laçar aqui, ó. Aqui nessa carreira que eu trabalhei 8 pontos, ó. Nessa carreirinha que eu trabalhei 8 pontos altos. Aqui, ó.
Eu vou trabalhar, ó, um pontinho alto envolvendo por completo, ó, certo? Ó, três, vou mostrar novamente. Subi três correntinhas, laço e aqui envolvendo por completo, ó, aqui onde eu coloco a agulha, ó. As três correntinhas só pra chegar até aqui sem cortar o fio, ó, um pontinho alto. Faço cinco, uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco correntinhas. Laço, eu vim aqui no último ponto alto, no primeiro e no oitavo, ó. Envolvendo aqui por completo. Um pontinho alto. Olha, meus amores, aqui essas três correntinhas foi só para não ficar repuxando. Faço cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Laço. Novamente aqui, ó, no primeiro ponto alto aqui dos cinco, dos oito, desculpa, aqui, ó, onde eu tenho oito pontos altos, ó, onde eu tenho oito, no primeiro ponto aqui dos oito, um pontinho alto. Ó, deixa eu mostrar novamente aqui para não ficar dúvida, eu introduzo. Agora sim, tô visualizando bem. Um pontinho alto, faço cinco, uma... Duas, três, quatro, cinco. Laço no oitavo. Ó, tenho o meu primeiro. Meu primeiro, vou no último aqui, no oitavo. Ó. Introduzo aqui, ó, laçando por completo. Um pontinho alto. Faço cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco correntinhas. Vou mostrar aqui, ó, novamente. Vou colocar assim, ó, pra vocês visualizarem bem. Eu vou aqui, meus amores, nesse primeiro pontinho alto, ó, aqui, ó, laçando aqui por completo, dessa forma. Faço cinco, uma, duas, três, quatro, cinco. Laço, vou aqui no oitavo, ó, no último ponto alto aqui, ó. Um pontinho alto, fica perfeita aqui a telinha e ficou bem fácil a dinâmica, ó. Uma alcinha, duas, três, quatro, cinco. Vou trabalhar e quando chegar lá no final eu falo a quantidade exata que eu vou ficar aqui de alcinhas de cinco correntinhas. Vamos lá? Então, meus amores, voltando aqui com todos vocês. Já fiz aqui minhas alcinhas, fiquei com 21 alcinhas. 21 alcinhas de cinco correntinhas. Eu já vou mostrar um detalhe aqui para finalizarmos ficar da mesma forma que iniciamos, ó. Eu vou finalizar da mesma forma, 21. Uma, duas, três, quatro. Vamos de novo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 alcinhas de cinco correntinhas. Olha aqui, meus amores. Ó, para vocês verem. Que fica na mesma direção. Olha que perfeição aqui, ó. Ó, na mesma direção. Tudo certinho, tá, meus amores? 21 alcinhas. Agora, para fechar aqui, ó, fiz aqui, ó, sempre no primeiro ponto alto e no último. Correto? Ó, observem, no primeiro e aqui no último. No primeiro e no oitavo. Agora aqui, ó, pra fechar, na última alcinha, eu venho aqui no ponto baixo, ó, no ponto baixo, pegando aqui as duas alcinhas, ó, e eu trabalho um ponto alto. Certo, ó? Olha aqui como fica, ó, só pra vocês verem, ó. Dessa forma, do mesmo jeitinho, meus amores, que aqui. Certo? Então, eu finalizei assim, depois eu vou trabalhar aqui os picozinhos, fica tudo certo. Agora aqui eu faço oito correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. É bem fácil essa capinha, assim, o resultado, o caimento desse joguinho de banheiro é assim, ó, maravilhoso. Oito correntinhas. Por que oito? Três faz a vez de um pontinho alto e cinco correntinhas dá espaço. Eu vou laçar e aqui, ó. Um ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto. Faço cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Um pontinho alto sobre ponto alto.
5. 1, 2, 3, 4, 5. Um pontinho alto sobre ponto alto. Repete 5. 1, 2, 3, 4, 5. Estou na segunda carreira da telinha. Vou concluir e quando chegar lá no finalzinho eu volto. Lembrando que eu fiquei com 21 alcinhas, correto? Vamos lá então? Prontinho, meus amores. Trabalhei aqui duas carreiras com 5 correntinhas, correto? Agora vamos lá, ó. Dessa forma aqui, deixa eu só mostrar como eu finalizei para não ficar dúvidas, ó. 5 correntinhas e aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto. Fica dessa forma aqui a finalização. Tá? Agora eu vou subir. 7 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora minha telinha vai ser, ó, ponto alto sobre ponto alto. 7 correntinhas. Por que 7? 3 faz a vez um pontinho alto e 4 dê espaço. Agora eu faço 4. 1, 2, 3, 4. Pontinho alto sobre ponto alto. Repete 4. 1, 2, 3, 4. 4 correntinhas e aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto. 4. 1, 2, 3, 4. Pontinho alto sobre ponto alto. Agora, minha telinha é de 4 correntinhas. 4 correntinhas de espaço, tá? Eu vou trabalhar da seguinte maneira. Duas carreiras com 4 correntinhas, duas carreiras com 3 e duas carreiras com 2 correntinhas. Vou dar uma adiantada e logo volto. Novamente, vou repetir. Eu estou aqui, ó, na carreira que eu estou trabalhando de 4 correntinhas. Eu vou trabalhar duas carreiras com 4 correntinhas, duas carreiras com 3 e duas carreiras com 2 correntinhas. Vou dar uma adiantada aqui e logo volto. Prontinho, meus amores, vamos lá. Trabalhei duas carreiras com 5, duas carreiras com 4 correntinhas, duas carreiras com 3 e duas carreiras com 2 correntinhas. Combinado? Agora eu vou fazer duas carreiras com 1 e a última somente de pontos altos. Então, aqui, ó, 4 correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. Por que 4? 3 faz a vez de um ponto alto e uma de espaço. Uma correntinha, ponto alto sobre ponto alto. Uma correntinha, pontinho alto sobre ponto alto. Uma correntinha de espaço, ponto alto sobre ponto alto. Vou trabalhar duas carreiras com uma correntinha e logo volto. Prontinho, meus amores. Olha que lindo que está aqui. Eu já tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. As duas últimas eu trabalhei com uma correntinha de espaço. Até o momento, 10 carreiras. Vamos fazer mais uma última. Tá? Vou ficar com 11 carreiras no total. Aqui somente de pontos altos. Subo 3 correntinhas. 3 aqui faz a vez de um ponto alto, ponto sobre ponto. Ó, somente pontinho alto. Para fechar aqui a telinha, ó, um ponto alto para cada ponto de base. Vou trabalhar assim e logo volto. Prontinho, meus amores, vamos lá. Fiz aqui a última carreira somente de pontos altos. Agora eu faço. 1, 2, 3, 4, 5. Fiquei com 11 carreiras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 5 correntinhas e aqui, ó, embaixo, uma correntinha, eu já posso aqui cortar o meu fio. Ó, eu vou mostrar aqui como fica. Olha aqui, meus amores, que perfeição. Olha, que detalhe maravilhoso. Fica bem certinho, ó, toda a telinha. Agora, vamos lá para o acabamento. Ó, fica bem certinha, tá? Agora, aqui, ó. Nossa, aqui minha laçadinha, como de costume. Olha. Aqui, meus amores, ó, exatamente aqui, ó. Observe. Ó, onde iniciamos aqui, eu vou colocar meu ponto baixo, vou subir 3. Volto nas duas alcinhas, um baixo, formando meu picô. Ó, observem aqui, ó. Nesse primeiro espacinho aqui que eu subi as 3 correntinhas, ó, tá dando pra visualizar bem. Ó, aqui, ó. Eu vou aqui, ó, e vou trabalhar
embaixo, subo três. Volto aqui nas duas alcinhas, ó. Formo o picôzinho no ponto atravessado, embaixo. Já tô aproveitando e escondendo o fio. Subo três. Volto nas duas alcinhas, embaixo meu picô. Vou para o próximo ponto alto atravessado. Subo três. Volto nas duas alcinhas, embaixo. Tem meu picô. No próximo pontinho, embaixo. Olha que detalhe. Dessa forma que eu vou trabalhar até o finalzinho. E quando eu chegar aqui nas cinco correntinhas, eu volto. Mas olha que perfeição fica aqui. Vamos lá, então. Prontinho, meus amores, vamos lá. Já trabalhei um picô, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Doze, tá? Doze aqui. Aqui eu vou ficar com três pontinhos baixos. Um, dois, três. Tá? Nesse espacinho aqui de cinco correntinhas, um, dois, três pontinhos baixos. E é só dar continuidade, já tô aproveitando aqui escondendo o fio, ó. Três pontos baixos, subo três, volto nas duas alcinhas. No ponto atravessado, um baixo, subo três. Volto nas duas alcinhas, um baixo, formando meu picô. No ponto atravessado, um baixo. Eu vou seguir assim, e quando chegar aqui, eu volto. Olha que lindo que fica aqui, que perfeição fica a minha telinha. Vamos lá, então? Prontinho, vamos lá. Olha que linda que ficou aqui minha telinha, assim. Eu estou encantada com esse resultado, olha. Que perfeição, ó. Tudo certinho, meus amores. Que capinha linda. Aqui, ó, na pontinha ficou com cinco bicos, tá? Um, dois, três, quatro, cinco. Tudo certinho. Olha, que detalhe maravilhoso. Agora, vamos lá finalizar aqui a carreira. Em todos os pontinhos atravessados, eu sempre fico com um pontinho baixo aqui, ó. Meu ponto baixo, picôzinho. E aqui, ó, nesse pontinho baixo, pegando aqui nas duas alcinhas, faço um baixíssimo, uma correntinha e eu já posso aqui cortar o meu fio. Eu vou fazer aqui o arremate, como de costume, com a agulha de tapeçaria. Venho escondendo por alguns pontos, divido em duas partes, dou três nozinhos. Tá feito meu arremate. Eu volto para trabalharmos aqui a última carreira. Então, meus amores, vamos para a última carreira. Vocês podem começar em qualquer bico. Eu vou começar aqui. Faço minha laçadinha, como de costume. Dessa forma, eu vou aqui, ó. Em qualquer bico, tá, meus amores? Meu ponto alto, no espacinho de uma correntinha, um baixo. Subo três. Volto aqui nas duas alcinhas, um baixo. Meu primeiro picô. No espacinho de uma correntinha, um baixo. Subo três. Já tô aproveitando e escondendo o fio. Volto aqui nas duas alcinhas, um baixo, meu picô. Um pontinho baixo no espacinho. Subo três. Vamos lá. Volto nas duas alcinhas. Ó, um baixo. No espacinho, um baixo. Em todos os espacinhos de uma correntinha, eu faço sempre um pontinho baixo. Correto? Já tô aproveitando, escondendo o fio, o acabamento já vai ficando bem certinho. O acabamento é fundamental nas nossas peças. Ó, vamos lá. Aqui é meu pontinho baixo. Subo três, volto aqui, ó, nas duas alcinhas, ó. Faço um pontinho baixo, formando meu picô. No último espacinho aqui, ó, um baixo. Olha, fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis picôs. Entre um bico e outro. No ponto baixo, um baixo. E aqui eu vou repetir a dinâmica. Meu ponto alto no espacinho de uma correntinha. Ó, subo três. Volto nas duas alcinhas, um baixo, meu picô. No espacinho de uma correntinha, um baixo. Eu vou ficar sempre com seis picôs. Quando chegar aqui na transição novamente, eu mostro. Vamos lá, meus amores. Ó, fiz seis picôs. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. No ponto baixo, um pontinho baixo. No espacinho, ó, meu primeiro ponto alto, no espacinho, um baixo. Eu fico sempre com três, entre um bico e outro. Subo três, volto aqui nas duas alcinhas, formando aqui o meu picô. Um baixo. Essa vai ser a minha dinâmica. Quando chegar aqui, eu faço um pontinho baixo e um baixíssimo aqui onde iniciamos. Vamos lá? Prontinho, meus amores. Nossa capinha de vaso dupla face natalina ficou concluída. E eu vou mostrar bem de pertinho todos os detalhes. Vamos lá? Olha aqui, meus amores, que ponto maravilhoso.
Que biquinho de acabamento, ó. Vamos deixar focar bem, ó. Bem de pertinho aqui, ó. Olha que delicadeza. Eu estou encantada com esta capinha, meus amores. Vamos lá. Aqui, ó, de biquinho a biquinho. No comprimento da capinha, no comprimento, eu fiquei com 54, certo? Já tomei nota, por favor. 54 de comprimento. E na largura, 48 de largura, certo? 48 de largura. Agora aqui a parte de trás, a parte aqui da telinha, eu fiquei com 39, tá? 39 aqui na parte da telinha, eu vou mostrar aqui, ó. Olha que delicadeza, que telinha perfeitinha que fica. O biquinho de acabamento ficou muito delicadinho, ó. Olha aqui, ó, todos os detalhes, ó. Olha que capinha linda. Agora eu vou fazer um videozinho colocando na minha capinha para vocês verem certinho como fica. Prontinho, meus amores, já coloquei aqui, ó. Olha que delicadinha que ficou. Olha aqui, meus amores, ó, bem de pertinho. Olha a parte de trás. Olha que perfeição fica aqui, meus amores. Olha o tamanho, ó. O biquinho encaixa perfeitamente, ó. Ficou muito delicadinho. Olha aqui a parte de trás. Olha que perfeição, meus amores, ó. Encaixa perfeitamente, ó. Ficou com aquele biquinho bem delicadinho, ó. Encaixou perfeitamente. Eu vou virar assim, ó, pra vocês verem, ó. Olha aqui, ó, fica um pouquinho escurinho. Mas é pra vocês verem o resultado, olha. Olha que delicado, olha aqui essa parte, ó. Que lindo que fica aqui, ó. Olha que amor, ó. Ó, bem certinha, ó. Bem delicadinha. Tô mostrando aqui todos os detalhes da minha capinha, tá, meus amores, ó, encaixa perfeitamente. Eu vou ficando por aqui, espero vocês na próxima aulinha. Beijo, meus amores, espero que tenham gostado, se inscrevam no canal, deixe seu like e até a próxima.